Manuel Neto entra na Bahia com 45 homens para abater ou capturar Lampião e seu bando. A notícia chegou primeiro do que eles e Lampião ficou sabendo. Capitão! Capitão! Que foi, homem? Que desespero é esse? Capitão, estão dizendo lá na rua que Manuel Neto tá aqui na Bahia procurando pelo senhor e por nós. Mané fumaça na Bahia. Vou preparar uma boa recepção pra ele. Como é que o cabra sai do Pernambuco pra Bahia pra me perseguir? Esse Mané fumaça é um menino. E os cabras dele não passam de uns cachorrinhos. Vai ter uma grande decepção. Mas no dia 6 de setembro de 1931, Manuel Neto e seus homens chegam a uma fazenda bem perto de onde os cangaceiros estavam. Matam os bodes e fazem aquela farra. Tudo corria bem, mas de repente são surpreendidos pelo bando de Lampião, que contava com um contingente de 60 a 70 cangaceiros, enquanto a força de Manuel Neto tinha apenas 45 praças. Lampião cercou a casa e mostrou seu poderio. Atirou, mas não feriu ninguém, e recuou com seus cabras, deixando rastros para serem perseguidos pela força volante. Manuel Neto desceu com seus homens até a beira de um riacho, quando avistou uma parte do bando que já vinha em sua direção. Ah, aqui é Curisco. De onde é que vocês estão vindo? Nós estamos vindo do Pernambuco para acabar com vocês. E quem é o comandante dessa força que vai acabar com nós? Sou eu, Curisco. Tenente Manuel Neto. Mané Fumaça, como vocês chamam. Pois se prepare para correr, Tenente Filho de uma Égua. Se não quiser morrer longe de casa... Aqui é os meninos de Pernambuco, Curisco. São os cachorrinhos de Pernambuco, Curisco. Os recrutazinhos de Pernambuco. Não corre não, Curisco. E nesse momento Lampião se aproxima com outro bando de cangaceiros. É Manel Fumaça mesmo? Essa desgraça eu conheço desde que morei no Pernambuco. Vamos embora, Curisco. Deixa esse cachorrinho aí. E não vou perder tempo em gastar munição com essas pestes. Alguns volantes ficaram feridos, mas não morreu ninguém naquele combate. Baseado no depoimento do ex-volante João Gomes de Lira, que estava presente naquele combate, acontecido nas terras baianas no ano de 1931.